Um recado rápido para você que me acompanha, que assiste meus vídeos, sabe que eu sempre estou falando de cálculo, sempre estou falando de motivação, ou pré-cálculo, ou esse negócio aqui, eu sempre estou falando desses assuntos. Recado rapidinho. Eu fiquei muito emocionado recentemente que a minha equipe entrou em contato comigo e para passar uma situação um pouco diferente. Um aluno que tem uma deficiência de surdez, ele não ouve e estava interessado em comprar meu curso, tá? E eles estavam preocupados como que seria a comunicação com esse aluno. Só que ele já tinha inscrito meu curso gratuito, já assistia minhas aulas e conseguia entender as minhas aulas do curso gratuito. E então ele já veio decidido e pediu para uma pessoa que conseguia se comunicar com ele em Libras, ligar para nós e falar que ele queria comprar o curso e tal. Resumo da ópera. A minha pergunta é: qual é o seu motivo? Qual a sua desculpa para dizer que você não consegue aprender? Se eu conseguir fazer uma pessoa que tem dificuldade de audição assistir os meus vídeos, interpretar os lábios lá, fazer interpretação labial e conseguir entender o que eu estou falando, qual a sua desculpa, cara? Então, aproveita, entra lá, se inscreve nos cursos gratuitos. Você não vai pagar absolutamente nada para fazer os cursos gratuitos. E aprende, você vai poder tirar as dúvidas comigo da mesma forma. Você consegue baixar a lista de exercício e com resposta para ver se você está fazendo certo. Sem pagar nada, cara, sem pagar nada. Então para de desculpinha, para de mimimi, aproveita essa oportunidade que você também consegue aprender. Eu tenho certeza absoluta. Tá chegando aí as provas finais, se você foi mal, se tem dificuldade, eu tenho certeza que você consegue aprender e eu tô aqui para te ajudar. Um abração, a gente se encontra.